Olha esse pé de pitanga como tá carregado. Está dando para ver os dois. Olha, tá branquinho, branquinho de flor. Amanheceu hoje assim, olha que lindo. Olha o dia hoje como tá. Passarinho lá na caixa d'água. Louvado seja Deus. Bora para a limpeza da igreja. Com a ajuda do nosso bom Deus. Só gratidão ao Senhor.